O dia do meu casamento com Pedro foi um sonho que eu havia planejado por anos. Eu, Ana, 28 anos, sempre imaginei que seria perfeito. O sol de verão em São Paulo brilhando no céu azul, as ruas movimentadas do bairro de Moema enfeitadas com flores brancas e fitas douradas, e a igreja pequena, mas acolhedora onde minha família inteira se reuniu. O ar estava quente, daqueles que grudam na pele, misturado ao cheiro de jasmim do buquê que eu carregava. Minha mãe chorava de emoção, meu pai sorria orgulhoso e Pedro... Pedro parecia o homem mais feliz do mundo quando trocamos os votos. Ele, com seus 32 anos, alto, de olhos castanhos que sempre me faziam derreter, vestindo um terno cinza impecável. Eu te amo, Ana, para sempre. Ele sussurrou no altar, e eu acreditei. Como não acreditar? Namorávamos há 5 anos, superamos brigas bobas, viagens curtas para a praia em Santos, e até a pressão da família dele para casarmos logo. Tudo parecia certo. A recepção foi no salão de festas de um hotel chique no centro da cidade, com samba ao vivo, ecoando pelas paredes envidraçadas. As luzes piscavam em ritmo com a música, e o suor escorria pelo meu rosto enquanto dançávamos a valsa. Amigos e parentes brindavam com champanhe, rindo alto das histórias embaraçosas que contavam sobre nós. "Vocês dois são o casal perfeito", gritou minha prima Luana, erguendo a taça. Pedro me abraçava pela cintura, seu cheiro de colônia misturado ao perfume das flores na mesa. Eu me sentia no topo do mundo, o vestido branco rodando ao redor das minhas pernas, o coração acelerado de felicidade. Mas no fundo, havia uma pontinha de ansiedade. Era nossa noite de núpcias, afinal. Planejamos tudo. A suíte no topo do hotel, com vista para o skyline de São Paulo, as luzes da Avenida Paulista piscando lá embaixo como estrelas caídas. Quando a festa acabou, por volta das 2 da manhã subimos de elevador em silêncio. O ar-condicionado gelado contrastava com o calor da rua, e eu sentia um frio na barriga que não era só de expectativa. Pedro segurava minha mão, mas seus dedos estavam frios, distantes. "Cansado?" perguntei, tentando quebrar o gelo. Ele sorriu de lado, daqueles sorrisos que eu conhecia bem, mas que agora pareciam forçados. "Um pouco, amor, foi um dia longo." Entramos na suíte, e o quarto era exatamente como imaginei. Cama king size com lençóis de seda branca, pétalas de rosas espalhadas, uma garrafa de espumante no balde de gelo. A cidade lá fora zumbia baixinho, carros buzinando distantes, o vento leve balançando as cortinas semi-abertas. Eu me troquei no banheiro, vestindo a lingerie de renda que comprei especialmente para aquela noite. Vermelha, provocante, algo que eu sabia que ele adoraria. Meu reflexo no espelho mostrava uma mulher confiante, mas o coração batia forte. Saí sorrindo, esperando vê-lo ali, deitado, me chamando. Mas Pedro estava de costas, já deitado na cama, coberto até a cintura com o lençol. "Pedro." Chamei, aproximando-me devagar. Ele se virou, os olhos evitando os meus. "O que foi? Vem cá." Sentei na beira da cama, tocando seu ombro. A pele dele estava quente, mas tensa, como se carregasse um peso invisível. "Ana, eu... Não dá hoje, tá? Estou exausto. Amanhã a gente aproveita." As palavras saíram baixas, quase um murmúrio. Eu pisquei, confusa, sentindo um aperto no peito. "Exausto? Mas é nossa noite, amor. A gente esperou tanto por isso." Tentei me aproximar mais, deslizando a mão pelo seu braço, mas ele se afastou sutilmente, virando de lado. "Por favor, Ana, deixa pra lá. Boa noite." O silêncio que veio depois foi ensurdecedor. Fiquei ali parada, olhando para as costas dele, o quarto de repente parecendo enorme e frio. Meu rosto queimava de vergonha e decepção. O que estava acontecendo? 5 anos juntos e na nossa primeira noite como marido e mulher, ele me rejeitava assim. Lágrimas quentes escorreram pelo meu rosto, enquanto eu me deitava do outro lado da cama, o espaço entre nós maior que o oceano. O som da cidade lá fora, sirenes distantes, o ronco de um metrô passando, era o único barulho que preenchia o vazio. Tentei dormir, mas o sono não vinha. Meu corpo doía de cansaço da festa, mas a mente girava em círculos. Será que era estresse do trabalho?
Ele era engenheiro, sempre pressionado com prazos na construtora. Ou talvez algo que eu fiz? Revivi o dia inteiro na cabeça. Os votos, os beijos, os olhares cúmplices. Nada parecia errado. Horas se arrastaram, o relógio na mesinha marcando quase 5 da manhã. O céu começava a clarear, um cinza suave filtrando pelas cortinas. Pedro roncava baixinho agora, alheio a tudo. Eu me levantei devagar, pés descalços no carpete macio, e fui até a janela. A cidade acordava. Prédios altos se destacando contra o horizonte, o trânsito começando a engrossar nas avenidas. Respirei fundo, tentando acalmar o nó na garganta. Vai dar tudo certo, sussurrei para mim mesma. Mas no fundo uma dúvida corrosiva se instalava. Quem era esse homem ao meu lado? Foi então que ouvi. Um barulho estranho, vindo do banheiro adjacente ao quarto. Não era o som de água pingando ou vento batendo na janela. Era algo metálico, como um clique seguido de um rangido baixo, quase um sussurro abafado. Meu coração disparou. Parei, escutando atenta. Pedro se mexeu na cama, mas não acordou. O barulho veio de novo, mais próximo, como se alguém, ou algo, se movesse devagar atrás da porta fechada. O ar pareceu ficar mais pesado, o cheiro de umidade misturado ao perfume das rosas agora me sufocando. O que era aquilo? Com as mãos trêmulas, eu me aproximei da porta, o pulso acelerado, ecoando nos ouvidos. Meu coração martelava no peito como um tambor descontrolado, enquanto eu me aproximava da porta do banheiro. O ar na suíte parecia espesso, carregado com o cheiro residual do espumante que não tocamos e o perfume das pétalas murchas na cama. São Paulo lá fora começava a ganhar vida. O sol nascente tingia os prédios de um laranja fraco, e o barulho distante de buzinas invadia o quarto como um lembrete cruel de que o mundo seguia, alheio ao meu caos interno. Eu hesitei, a mão pairando sobre a maçaneta fria. E se fosse só o hotel se acomodando, um cano rangendo no prédio antigo? Mas o som veio de novo. Um clique metálico, seguido de um farfalhar suave, como tecido roçando contra algo rígido. Não era imaginação minha. Girei a maçaneta devagar, o mecanismo girando com um estalo baixo que ecoou no silêncio. Empurrei a porta e a luz fraca do abajur do quarto se infiltrou no banheiro escuro. O espaço era amplo, com azulejos brancos reluzentes e uma banheira de hidromassagem que planejamos usar mais tarde, ou melhor, naquela noite. Meu olhar varreu o ambiente. O espelho embaçado pelo vapor residual do chuveiro que Pedro tomou antes da festa, a pia de mármore com toalhas dobradas, o box de vidro fechado. Nada fora do comum. Mas então vi. No canto, perto da janela entreaberta que dava para um beco estreito do hotel, havia uma sombra se movendo. Não uma sombra qualquer, era uma silhueta humana, baixa, agachada, como se tentasse se esconder. Quem está aí? Sussurrei, a voz tremendo mais do que eu gostaria. Meu corpo inteiro formigava de adrenalina, as pernas fracas me traindo. A figura se endireitou devagar e eu congelei. Era uma mulher, baixa, com cabelos escuros desgrenhados caindo sobre os ombros, vestindo um casaco escuro que parecia deslocado naquele ambiente luxuoso. Seus olhos, arregalados de pânico, encontraram os meus no reflexo do espelho. Ela devia ter uns 25 anos, pele morena, traços comuns de quem poderia ser qualquer uma nas ruas de São Paulo. Uma garçonete, uma vizinha, uma desconhecida. Mas ali, no banheiro da nossa suíte de núpcias, ela era uma intrusa. "Por favor, não grita", ela murmurou, erguendo as mãos em súplica. A voz era rouca, com sotaque paulistano puro, daqueles que se ouve no metrô lotado. "Eu não queria. Eu só vim pegar uma coisa." Seu peito arfava, e eu notei o suor perlando sua testa, misturado ao cheiro de cigarro que emanava dela, contrastando com o aroma floral do quarto. "Uma coisa? Aqui? No banheiro da nossa suíte?" Rebati, a voz ganhando força apesar do medo. Meu instinto era gritar por Pedro, mas ele ainda dormia na cama, alheio. Olhei para trás, confirmando que o quarto permanecia escuro, só o ronco leve dele preenchendo o ar. Voltei-me para ela, cruzando os braços sobre o peito,
A lingerie fina de repente me fazendo sentir exposta e vulnerável. Quem é você? E o que diabos está fazendo aqui? Isso é arrombamento. Ela engoliu em seco, os olhos dardejando para a janela como se considerasse uma fuga. O vento da manhã entrava pela fresta, balançando as cortinas e trazendo o cheiro de asfalto molhado da chuva noturna que não percebi. Meu nome é Carla. Eu trabalho aqui no hotel, na limpeza. Mas não é isso, é o Pedro. Ele me pediu para vir buscar um envelope. Disse que era urgente, que deixaria na janela do banheiro para eu pegar sem ninguém ver. Eu entrei pela escada de serviço como ele mandou. Juro que não roubei nada. As palavras dela me acertaram como um soco no estômago. Pedro? Meu Pedro, o homem que horas antes jurou amor eterno no altar. O envelope. Meu cérebro girava conectando pontos que eu nem sabia que existiam. Envelope? Que envelope? Ele não me disse nada sobre isso. Avancei um passo, o carpete macio abafando meus pés descalços. Carla recuou até encostar na parede de azulejos frios, as mãos tremendo. Olha, moça, eu não sei os detalhes. Ele me ligou ontem antes da festa. Disse que era algo pessoal, que não queria envolver você. A gente se conhece há meses. Ele me ajuda com umas coisas, tipo contas atrasadas. Em troca, eu faço favores pequenos. Nada demais. Nada demais? Meu sangue ferveu, uma mistura de raiva e traição subindo pela garganta. Meses. Enquanto eu planejava o casamento, comprava convites e sonhava com o futuro, ele estava trocando favores com uma faxineira do hotel. E o que havia nesse envelope que exigia tanta discrição, a ponto de ela invadir nossa suíte de núpcias? Me mostra o que você pegou. Exigi, estendendo a mão. Carla hesitou, então enfiou a mão no bolso do casaco e tirou um envelope pardo, selado com fita adesiva. Era fino, sem endereço, só o nome Pedro rabiscado na frente com caneta esferográfica. Eu o peguei, os dedos trêmulos rasgando a fita. Dentro havia uma pilha de fotos, polaroides amareladas como as que se tira em feiras de rua. Meu estômago revirou ao ver. Pedro, mais jovem, talvez uns 25 anos, abraçando uma mulher que não era eu. Ela ria, o braço ao redor da cintura dele, em um parque que reconheci como o Ibirapuera. Nas costas de uma foto, uma data, 2015, e uma nota manuscrita. Não esqueça de quem você é. Cuidado com as escolhas. Quem era essa mulher? Uma ex? E por que esconder isso agora, no dia do nosso casamento? Eu não devia ter vindo, Carla murmurou, os olhos baixos. Ele disse que era só um lembrete do passado, algo para queimar. Mas eu vi as fotos quando ele me mostrou, parecia complicado. Família, talvez. Ou dívida. Ele nunca explicou direito. Complicado. A palavra ecoou na minha mente como um alarme. Pedro sempre foi reservado sobre seu passado. Cresceu na periferia de São Paulo, perdeu o pai cedo, construiu tudo sozinho como engenheiro. Mas isso, segredos escondidos em envelopes, entregas noturnas. O nó na garganta apertou, lágrimas quentes ameaçando cair de novo. Não era só a rejeição na cama. Era uma rachadura no alicerce do nosso relacionamento. Saia daqui, eu disse por fim a voz baixa, mas firme. E não conte para ninguém sobre isso. Vou lidar com ele. Carla assentiu, aliviada, e escorregou pela janela com agilidade surpreendente, desaparecendo no beco como um fantasma da manhã paulistana. Fechei a janela. O clique da tranca soando final. Voltei ao quarto, o envelope queimando na minha mão. Pedro ainda dormia, o rosto sereno como se nada tivesse acontecido. Sentei na beira da cama, olhando para ele. O sol agora inundando o quarto com luz dourada. A cidade acordava de vez. O tráfego rugia na Paulista, vendedores ambulantes gritavam nas ruas abaixo. Mas dentro de mim, uma tempestade se formava. Quem era esse homem que eu casei? E o que mais ele escondia? Guardei o envelope na gaveta da mesinha, decidindo que confrontaria Pedro assim que ele acordasse. Mas o cansaço me venceu. Deitei ao lado dele, o corpo exausto, a mente em ebulição. O dia mal começava, e já sentia que nosso casamento, tão perfeito na superfície, estava prestes a desmoronar sob o peso de segredos não ditos. O que viria a seguir?
Eu não sabia, mas uma coisa era certa. Não ficaria quieta. O sol já escaldava o quarto quando Pedro finalmente se mexeu na cama, esticando os braços com um bocejo preguiçoso. Eu fingi dormir, os olhos semicerrados, o envelope escondido na gaveta me queimando como brasa viva. O ar da suíte estava abafado agora, o ar-condicionado zumbindo inutilmente contra o calor de São Paulo que invadia pelas frestas das cortinas. Lá embaixo, a Avenida Paulista fervilhava. O ronco dos ônibus, as buzinas impacientes, o cheiro de pão na chapa subindo das padarias de rua. Era domingo, mas a cidade não parava, e eu também não podia mais fingir que tudo estava bem. Acorda, amor. Que tal um café da manhã na cama? Ele murmurou, inclinando-se para me beijar a testa. Seu hálito era fresco de sono, o cabelo bagunçado de um jeito que normalmente me derretia. Mas agora só via o estranho, o homem que rejeitou meu toque na noite de núpcias, que mandava faxineiras buscarem envelopes secretos. Sentei-me devagar, o lençol escorregando pelos ombros, e forcei um sorriso fraco. Café? Claro. Mas antes, precisamos conversar. Ele piscou confuso, sentando-se ao meu lado. A luz do sol batia em seu rosto, destacando as linhas de cansaço ao redor dos olhos. Conversar? Sobre o quê? Ontem foi incrível, né? A festa, os votos. Eu te amo, Ana. As palavras soavam sinceras, mas eu as ouvia como eco vazio. Meu peito apertou, uma onda de raiva misturada à tristeza subindo pela garganta. Peguei o envelope da gaveta, jogando-o na cama entre nós como uma bomba relógio. Então me explica isso. Uma faxineira invadindo nosso banheiro às 5 da manhã para pegar um lembrete do passado. Fotos suas com outra mulher, Pedro, de 2015. Quem é ela? Seu rosto empalideceu na hora, os olhos arregalados fixos no envelope amassado. Ele o pegou devagar, as mãos tremendo levemente, e folheou as polaroides com um suspiro pesado. O silêncio se esticou, quebrado só pelo barulho distante de um helicóptero sobrevoando o centro. Ana, não é o que você pensa. Eu ia te contar, juro, mas não queria estragar o dia do casamento. Ele se passou a mão pelo rosto, o queixo caindo como se carregasse o peso de anos. Ela se chama Mariana. Foi minha noiva antes de você. A gente terminou há 8 anos, mas tem uma filha. Nossa filha. Ela tem 7 anos agora. As palavras me acertaram como um tapa, o quarto girando ao meu redor. Filha, Pedro, pai. Meu estômago revirou, bile subindo pela boca. Uma filha? Você tem uma filha e nunca me disse? 5 anos juntos, Pedro. Planejamos casamento, filhos nossos, e você esconde isso? Minha voz subiu de tom, ecoando nas paredes envidraçadas. Lágrimas quentes escorriam pelo meu rosto, borrando a maquiagem remanescente da véspera. Ele tentou me tocar, mas eu me afastei, o corpo rígido de dor. Por quê? Medo? Vergonha? Eu te contei tudo sobre minha família, minhas inseguranças. E você? Mentiu. Pedro baixou a cabeça, os ombros curvados. O sol agora iluminava o quarto inteiro, transformando as pétalas de rosas em confetes murchos no chão. Eu era jovem, Ana, 25 anos, trabalhando na construtora, mal ganhando para pagar as contas na Zona Leste. Mariana e eu nos conhecemos num churrasco de amigos, em Guarulhos. Foi intenso, mas bagunçado. Ela engravidou e eu surtei. Não estava pronto para ser pai, para a responsabilidade. Terminei tudo, fugi para o outro lado da cidade. Mandei dinheiro quando pude, mas evitei contato. Ela me mandou essas fotos como lembrete, para eu não esquecer. A menina se chama Sofia. Eu nunca a vi de verdade, só fotos antigas. Eu me levantei, andando de um lado para o outro no carpete, o vestido de noiva jogado na cadeira como um fantasma branco. A cidade lá fora pulsava. Um vendedor de água gritava na calçada, o metrô subterrâneo vibrava levemente sob o hotel. Meu mundo desabava, e São Paulo seguia indiferente. E a Carla? Favores em troca de ajuda com contas? Isso é chantagem? Prostituição emocional? As palavras saíram afiadas, cortando o ar. Ele balançou a cabeça desesperado.
Não. Ela é só uma conhecida do hotel onde eu ficava às vezes, quando trabalhava até tarde. Ajudei ela com umas dívidas. E ela me faz pequenos serviços. O envelope. Mariana ameaçou contar para a família dela se eu não assumisse algo. Eu estava adiando, achando que no casamento eu ia te falar tudo. Mas ontem, na festa, congelei. A raiva deu lugar a uma tristeza profunda, como um buraco no peito. Sentei na poltrona perto da janela, olhando o skyline, o edifício Copan curvando-se ao longe, os arranha-céus refletindo o céu azul. Eu sonhei com uma família, Pedro. Com você, eu, nossos filhos correndo no Parque do Carmo. E agora? Você tem uma filha por aí, sozinha com a mãe. Como eu posso confiar em você? Ele se ajoelhou no chão, pegando minha mão. Me dá uma chance, amor. Eu vou atrás dela, vou conhecer Sofia. Vou ser o pai que ela merece e o marido que você quer. Não quero perder isso. Nós. Meu telefone vibrou na mesinha, quebrando o momento. Era minha mãe, provavelmente preocupada com o silêncio pós-casamento. Filha, tudo bem? Vocês desceram para o brunch? A voz dela era animada, ecoando o otimismo de quem via o mundo perfeito. Eu hesitei, olhando para Pedro, que implorava com os olhos. Tudo ótimo, mãe. A gente desce já. Desliguei, o peso da mentira me sufocando. Precisava de ar, de perspectiva. Eu preciso pensar. Vamos descer. Fingir normalidade por enquanto. Mas isso não acaba aqui. Saímos da suíte de mãos dadas, o elevador descendo devagar para o lobby movimentado. O hotel cheirava a café fresco e flores, hóspedes rindo no café da manhã. Minha prima Luana nos viu de longe, acenando entusiástica. Casados. Como foi a noite de núpcias? Seu sorriso era inocente e eu forcei uma risada. Perfeita. Mas por dentro, o abismo crescia. No brunch, sentei ao lado de Pedro, o prato de frutas intocado. Ele contava piadas para a família, mas eu via as rachaduras. O sorriso forçado, o olhar distante. Depois, quando todos se distraíram, mandei uma mensagem para minha melhor amiga, Júlia, que não veio à festa por causa do trabalho em Campinas. Preciso te ver. Urgente, segredo do Pedro. O dia se arrastou sob o sol implacável de São Paulo, o asfalto derretendo nas ruas. Almoçamos com a família no restaurante do hotel, conversas leves sobre viagens e planos de lua de mel para Ubatuba. Pedro apertava minha mão debaixo da mesa, um pedido silencioso de perdão. Mas minha mente girava. E se houvesse mais? Dívidas, outra vida paralela? À tarde, escapuli para o banheiro do lobby, ligando para Júlia. Ana, o que houve? Você parece destruída. Sua voz era um bálsamo, o sotaque interiorano me ancorando. Contei tudo, as lágrimas voltando. Vem pra cá, hoje, eu tô no hotel. Ela prometeu pegar o trem e chegar à noite. Quando o sol se pôs, tingindo o céu de roxo sobre os viadutos, Pedro e eu voltamos para a suíte. O quarto agora parecia opressivo, as pétalas secas no chão como folhas mortas. A gente pode recomeçar, ele disse, me abraçando por trás enquanto eu olhava a cidade iluminada. Buzinas, neon piscando na rua Augusta. Mas eu me soltei gentilmente. Talvez, mas preciso de tempo. E verdade, toda a verdade. Ele assentiu, os olhos úmidos. Naquela noite, dormimos de lados opostos de novo. O silêncio entre nós mais barulhento que o trânsito lá embaixo. Júlia chegaria em horas e, com ela, talvez o apoio para enfrentar o que viria. Meu casamento mal começara e já testava os limites do amor ou do que restava dele. O que Sofia representava? Um fim ou uma chance de crescimento? Eu não sabia, mas uma coisa era certa. Não voltaria a ser a Ana ingênua de ontem. A campainha do quarto soou tarde da noite. Um toque insistente que cortou o silêncio opressivo da suíte. Eu me levantei da cama, onde Pedro dormia inquieto, virando-se como se carregasse o peso do dia inteiro nas costas. O relógio marcava quase meia-noite, e São Paulo lá fora era um mar de luzes. Os neon da Avenida Paulista piscando como veias pulsantes. O som abafado de sirenes e risadas ecoando das ruas abaixo. Meu coração acelerou. Júlia. Ela havia chegado mais cedo do que esperava, pegando um trem lotado de Campinas só para mim.
Abri a porta devagar, e lá estava ela, alta, com o cabelo cacheado preso num coque bagunçado, vestindo jeans surrados e uma blusa florida que cheirava a viagem, suor misturado ao perfume barato de baunilha. Seus olhos castanhos, sempre tão expressivos, se arregalaram ao me ver. Ana, meu Deus, você tá um caco. Ela me puxou para um abraço apertado, ignorando o corredor vazio do hotel. O cheiro familiar dela me acertou como uma âncora, me impedindo de afundar de vez. Entra rápido, sussurrei, olhando para trás para garantir que Pedro não acordasse. Fechamos a porta, e Júlia se jogou na poltrona perto da janela, o skyline da cidade, refletindo em seus olhos cansados. O quarto estava escuro agora, só a luz fraca do abajur iluminando as pétalas secas no chão e o envelope ainda na gaveta, como uma ferida aberta. Conta tudo, do começo, e sem omitir nada, hein? Você sabe que eu odeio meias palavras. Sua voz era firme, com aquele sotaque caipira que sempre me fazia rir em momentos ruins. Caipira de Campinas, mas com o calor de quem cresceu em família grande como eu. Sentei na beira da cama, as pernas cruzadas sob o hobby fino, e despejei tudo. A rejeição na noite de núpcias, o barulho no banheiro, Carla com o envelope, as fotos de Pedro com Mariana, a revelação da filha Sofia. As palavras saíam aos tropeços, misturadas a lágrimas que eu enxugava com raiva. 5 anos, Júlia. Eu construí uma vida com ele. Sonhei com filhos nossos, e agora, uma menina de 7 anos por aí, sem pai. Como eu lido com isso? E se ele mentiu sobre mais coisas? Minha voz quebrou no final, o peito doendo como se alguém apertasse um torno. Júlia ouviu em silêncio, inclinada para a frente, as mãos entrelaçadas no colo. Quando terminei, ela se levantou e me abraçou de novo, mais forte dessa vez. Olha, amiga, isso é uma bomba. Mas você não está sozinha nisso. Pedro errou feio escondendo algo tão grande. Mas, e se for uma chance de consertar? Não de perdoar tudo de uma vez, mas de crescerem juntos. Ela se afastou, me olhando nos olhos. Lembra quando meu ex me traiu? Eu quis morrer. Mas conversei com a família, busquei terapia. Hoje tô inteira. Você é forte, Ana, mais do que pensa. O consolo dela era como um bálsamo no asfalto quente de São Paulo, simples, real, sem ilusões. Ficamos conversando baixinho por horas, o quarto se enchendo de confidências. Júlia contou histórias da vida dela, de como superou perdas na família, de empregos ruins na indústria de Campinas que a moldaram. Vai atrás da verdade. Fala com Mariana. Não deixa isso virar um fantasma no seu casamento. Eu assenti, o medo dando lugar a uma determinação fria. Pedro acordou no meio da conversa, piscando confuso ao ver Júlia ali. O quê? Ele se sentou, o cabelo desgrenhado, o rosto marcado por olheiras. Eu chamei reforço, expliquei, a voz mais firme do que sentia. Júlia vai ficar aqui essa noite, e amanhã você me leva até Mariana. Quero conhecer Sofia. Toda a verdade, Pedro, sem mais segredos. Ele engoliu em seco, os olhos passando de mim para Júlia, que o encarava com uma mistura de pena e desafio. Tudo bem, eu ligo para ela agora. Pegou o telefone na mesinha, os dedos hesitantes discando o número que eu nem sabia que existia. A ligação foi curta, tensa. Mariana, é o Pedro. Sim, eu sei. Amanhã à tarde no Ibirapuera, traga a Sofia e... Minha esposa vai estar lá. Desligamos as luzes depois disso, Júlia no sofá-cama improvisado, Pedro e eu na cama king size. Ainda distantes, mas sem o abismo de antes. O sono veio em ondas, interrompido pelo zumbido da cidade. Um trem passando ao longe, o vento balançando as palmeiras visíveis pela janela. Acordei cedo, o sol de segunda-feira invadindo o quarto com um brilho implacável. São Paulo acordava agitada. O trânsito na marginal Tietê rugindo. O cheiro de poluição misturado a café subindo das ruas. Tomamos um café rápido no lobby, Júlia nos acompanhando até o carro. Um Fiat simples que Pedro dirigia, o ar-condicionado lutando contra o calor úmido. O Parque Ibirapuera era um oásis no caos urbano, lagos espelhados refletindo os prédios altos, ciclistas pedalando pelas alamedas arborizadas, famílias passeando com pipas coloridas. Chegamos por volta das 3 da tarde,
o sol batendo forte nas folhas das árvores, o ar carregado com o cheiro de grama recém-cortada e pastel de feira. Meu estômago revirava de ansiedade. Júlia apertou minha mão antes de se afastar para um banco próximo, dando espaço. "Eu tô aqui", murmurou. Mariana apareceu pontual, caminhando pela trilha principal com uma menininha de mãos dadas. Ela era como nas fotos, morena, uns 30 anos, com um vestido simples florido e óculos de armação fina. Sofia, a filha, era uma versão miniatura de Pedro. Olhos castanhos curiosos, cabelo preto em tranças, vestindo um short jeans e camiseta do Corinthians. Elas pararam a uns metros hesitantes. Pedro se aproximou devagar, o rosto pálido. "Mariana. Sofia. Essa é a Ana, minha esposa." Eu sorri, o coração apertado, estendendo a mão para a menina. "Oi, Sofia. Eu sou a Ana. Gosta de sorvete?" Ela assentiu timidamente, um sorriso tímido surgindo, revelando um dente faltando. Mariana observava, os olhos cansados, mas firmes. "Ele te contou tudo?" perguntou ela, voz baixa com sotaque da Zona Leste. Assenti e começamos a conversar ali mesmo, sentados num banco sob uma árvore frondosa. Ela explicou. O término traumático. Os anos sozinha criando Sofia com bicos de costura e trabalho em loja de roupas em Guarulhos. Eu mandei as fotos para forçar ele a assumir. Não por raiva, mas pela menina. Ela pergunta pelo pai às vezes. Pedro ouvia, cabisbaixo, e pela primeira vez vi lágrimas nos olhos dele. Eu fui um idiota. Mas quero mudar, posso ajudar, estar presente. Sofia brincava com uma folha no chão, alheia ao peso da conversa, rindo quando um pombo se aproximou. Meu peito se encheu de uma emoção nova. Não só dor, mas compaixão. Essa criança não era uma ameaça, era parte dele. E agora, de alguma forma, de mim também. A gente pode fazer isso funcionar, eu disse por fim, tocando a mão de Pedro. Terapia, visitas regulares, mas devagar, para não machucar ninguém mais. Mariana assentiu, aliviada. Obrigada por vir. Sofia se aproximou, oferecendo a folha como presente. Para você, titia. O apelido me derreteu, e eu a abracei, sentindo o cheiro de criança, sabonete e sol. Júlia nos observava de longe, acenando com um sorriso orgulhoso. Voltamos para o hotel ao pôr do sol, o parque ficando para trás como um capítulo fechado. No carro, Pedro apertou minha mão. Obrigado por não desistir. Eu sorri de verdade pela primeira vez em dias. Não foi só eu, foi a Júlia, a família. E você, finalmente abrindo o jogo. Naquela noite, na suíte agora vazia de segredos, nos deitamos juntos pela primeira vez. Não foi paixão avassaladora, mas um abraço quente, real. São Paulo zumbia lá embaixo, mas dentro de mim, uma paz nova brotava. O casamento não era perfeito, mas era nosso. Com obstáculos superados, crescimento forjado no fogo da verdade. Sofia seria parte da família, e eu, Ana, emergia mais forte, pronta para o que viesse. O amor, afinal, não era um conto de fadas, mas uma jornada paulistana. Barulhenta, imprevisível, mas cheia de esperança.